Então, galerinha, terminamos mais um dia de treino aqui em Auriflama, nascia do meu grande amigo João Gustavo. Hoje nós não acendemos as luzes, já terminou o treino meio escurecendo, com o neguinho montando um touro javali, uma grande máquina de pulo. Mas já queria pedir para vocês já deixar o like aí, galerinha, se inscrever no canal ainda, quem não é inscrito, ativar o sininho, que todas as vezes que a gente postar algum vídeo aqui no canal, você será notificado aí da sua casa. Quero agradecer muito a vocês, que cada dia mais o canal Arena Bruta só vem a crescer. Isso tudo é graças a vocês, que sempre está ligado aqui no canal. Também queria pedir para vocês me seguir lá no meu Instagram, @henriquebrazãooficial, @arenabruta. Muito obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo.